Sampaoli chegará em BH nos próximos dias para negociar com o Galo? Quer saber tudo sobre essa notícia? Acompanhe o vídeo até o final. Fala aí, massa atleticana! Sou Mauro Luciano, do canal Webcam. Pessoal, não se esqueçam, tá? Antes de continuar esse vídeo, vai lá e se inscreva no canal e aciona o sininho das notificações, porque toda vez que tiver um vídeo aqui no Webcam, já vai aparecer aí para vocês, beleza, pessoal? Isso ajuda demais o canal. Então, bora aí para essa notícia bombástica! É, galera! Essa notícia foi dada em duas partes, creio eu, por dois setoristas diferentes, né? Dois jornalistas diferentes. Chico Garcia ontem, em seu vídeo, né, no seu canal do YouTube, que está na descrição desse vídeo também, disse que ele tinha convicção que o Sampaoli estava aguardando a final do Mundial de Clubes para uma definição com o Flamengo, né, uma possível saída do Jesus, do Flamengo, e uma ida do Sampaoli para lá. Porém, hoje, Everton Guimarães trouxe uma notícia em seu Twitter. Vamos lá, vamos acompanhar. Sampaoli estará em BH pelos próximos dias. Embora o clube reconheça dificuldade na negociação, uma reunião está marcada entre o técnico e diretoria atleticana. É isso mesmo, galera. Será que Sampaoli vai pintar aí no Galo nos próximos dias? Será que teremos esse presente aí de Natal? Um técnico de ponta que levou o Santos ao vice-campeonato brasileiro de 2019? Vamos lá, né? Quem sabe um desfecho nessa negociação com a Sampaoli aí. Beleza, pessoal? Esse era o nosso vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever no canal e acionar o sininho das notificações. Isso é muito importante pra gente. Beleza, pessoal? Um abraço a todos aí. Aqui é Galo.